Royale. Destroy enemy vehicles and defend your own. Vou aqui já. Foi ar-condicionado também, ar-condicionado. Opa, opa. Tem um caminhão aqui atrás, gente. Já foi. Sai daqui, sai daqui, sai daqui. Eu sei, cara, eu sei. Tem um cara intocado aí, ó. Tem dois caras aí. Sai daí, sai daí, sai daí. O jeito da bala no cara. O cara tava ali pra trás. Para! Tem um cara aqui na esquerda. Tem um caminhão ali atrás. É o Vantier, você abate. Ih, o caminhão tá vindo. Vai pra cima do caminhão. O cara de PQD tava aqui atrás. Cara, o caminhão, o cara do PQD sumiu. There are 50 still active. Good hunting. Atropelei um aqui, já matei. Matei na gente. Eu tô caído, cara. Eu morri, não é nada. Eu morri e agora tô caído.
cara matou. Não, mas tem mais. Ó, jogou com lá, mas ele sabe o que tá fazendo, ó. Jogou fumacinha. Vou pegar nos caminhão. Essa fumaça é do próprio caminhão. Porque a gente não, tem não, até que ligar, porque a gente quase. Eu vi ele jogando. Porra. Então, é isso que eu tô tentando achar. Porque tem uma caixa de munição aqui que jogaram no chão. Aí essa porra é boa pra caralho. Vou colocar a placa aqui. Aí, vê se vocês conseguem pegar essa porra aqui. Isso é... Isso aí é shop ambulante. Porra, não. Agora não tinha fim. Não dá. Tem que sair da área do lugar, gente. É, isso que eu tô tentando fazer, cara. Eu acho que aquele helicóptero é player, sabia? Boa, não precisa. Mas ele demora muito pra cair. Tá, mas ele é, demora muito pra ser batido. Ó, tá cheio de gente aí perto da gente, hein? Que horror, ele caiu. Rastreamento de míssil. Míssil, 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 míssil. Joga fumaça. Para aí, para aí.
tem alguma coisa. Pra trás também, aparentemente. Um só, na estrada. Caralho. Gabriel, vem aqui, ó, vem aqui. Ah, tu tá onde, né?